Fue. Vamos, Eche. Sou João Paulo, o Gleison, o Rosenir. Nós estamos praticamente. Aqui, ó. Nós estamos praticamente a tarde inteira. E agora à noite conhecendo, relembrando a fábrica aqui. Irmão, andou aqui tarde de mim, mano. Tem, pô, tá pegando atrás de você. Você é louco, mano. Alô? Ó. Você faz? Pode vir aqui, ó, na nossa direção, ó. Hey! Segundo eles, eu acho que é aquele pessoal de mountain bike. É, que hoje em dia tá, tem, bastante pessoas, tem bastante pessoas aí fazendo ciclismo, né? Tipo, subindo para as escadas, assim, é, entendeu? E o engraçado, pessoal, isso aí a gente já se deparou com muito. Eles são, são Opa! Escutou, né? Você escutou, né? Op. João. Oi, irmão. O senhor não respondeu, né? Respondeu? Respondeu lá embaixo, tá segurando. Não foi eco não, né? Irmão, tu não tá sentindo o cheiro de vela? Vocês não estão sentindo? É só eu. Não, mano. Do céu, que cheiro de vela que é esse, mano? Não, não tô sentindo não, cara. Não tô sentindo aquela vela que é esquisito, cara. Esse caixão, talvez ele tenha alguma ligação com você? Ei! Eu tô falando que os potentes cachorros tem gente assim, mano. Cuidado, mano. Toma cuidado, mano. Toma cuidado. Olha aí pra cima aí, mano. Olha aqui, eu tô vendo em nós, mano. Alô? Tem uma ligação com você? Mano, deixa eu só entender uma coisa. Um pouco antes do barulho da pedra, você falou alguma coisa? Não, não falei nada, mas eu ouvi. Ah, teve uma voz. É, o que você escutou? Sim. Ah, não deu pra entender não, mas foi uma voz aí. Ah, tá. Tá bom. Cadê, mano? Porque... falar pra você esse lugar aqui. Não, eu escutei. Eu escutei um pouco antes da pedrada. Entendeu? Com uma pessoa.
É daquele pequenininho, não é? É bem pequenininho, dói pra caramba, mano. Imagina se aquela revoada vir pra dentro. Que foi, João? Mordeu você? Grace, fica esperto. Pega, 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 Grace. Segura o teu piquete. Mordeu ele, mano. Mordeu ele, mordeu ele. Olha isso, ele tá aí. Ei, fica de olho lá, mano. Na casa lá, mano. Fica de olho lá. Que barulho lá dentro, gente. Fez mesmo. Fez um barulho, parece que arrastou alguma coisa lá, mano. Ih, olha aqui, cara. Nossa, Pedro. Olha aqui. Tô filma vendo, aqui. Tô vendo, mano. Caramba. Ai, que dor, maribondinho doído, cara. E, mano, você viu o barulho lá dentro, mano? Fez, parece que arrastou lá, mano. Ai. Dá pra ir, irmão? Qualquer coisa? Nossa, que dor, mano. Aqui o ferrão. Será que saiu o ferrão dele, mano? Olha aqui. Fez, mano. Tá aqui vermelho. Olha aqui, cara, o vergão. Tá vermelhou, mano. Perdeu? Ó, escutei um grito. Escutei um grito. Que foi, João? Que foi, João? Que foi, mano? Irmão, vou dar uma olhada ali que arrastou ali, mano. Não, você vai. Vou aqui. Cuidado aí, mano. Ah, irmão. Sabe que arrastou ali, mano? Aquela porra tava ali, mano. Arrastou, mano. Que negócio tá caído ali, mano? Que negócio, João? Acho que é janela, mano. Janela, não era? Ah, capaz. Mano, tá arrastado aqui na frente, mano. É mesmo? Tá, mano. Mano, cuidado com o barulho aí também. Que foi? Mordeu de novo, mano? De novo, mano. Vê se você tá no centro. Não tá no centro. Sai da igreja. Gente, sai da igreja. Sai da igreja. Sai da igreja. Sai da igreja. Arrastou mesmo. Aí, aqui, cara. Nossa. Isso, o vergão ficou aqui. Agora saiu a borboleta, mano. Nossa, irmão. Ei, tá difícil ficar aqui, mano. Ah. Nossa, um vergão que arma, parceiro. Aqui, não diminui essa lanterna. Só mostrar pro pessoal aqui, ó. Ficou vergão, mano. Ficou vergão. Mano, vale um bom dia zoado, mano. Que dor, cara. Nossa, mordeu você duas vezes, João. Nossa, o que é isso aqui? Se é com três, eu posso pedir música? Jesus, mano. Ai! Credo. Mano, que dor, parceiro! Não, inchou, inchou, inchou. Tá perigoso, mano. Tá perigoso, né, ficar aqui, mano. Nós vamos embora já! Você escutou, mano? Barulho estranho, mano. Você viu? Foi bicho? João, nunca vi um bicho desse jeito falar assim. Gritar assim, mano. Parece que é um barulho de pedra, sei lá, não. Bateu, é? Esse lugar aqui, esquisito. Peraí. Foi pedra ou ele caiu? Ou ele bateu no chão? Irmão, tem um olhinho lá, mano, ó. Olha pra você, ó, lá na ponta, ó. Lá em cima, vem aqui, ó. Morto.
Irmão, tem um olho lá, mano. Não é criação, é criação, mano. Não, olha, irmão. Lá, aqui, vem, vem aqui, vem aqui, vem aqui, volta aqui, volta aqui, ó. Tá vendo? No mato? Lá, lá em cima, lá em cima. Ó, tá virando, ó. Não tá vendo, João? Não, mano. Não tô vendo nada, não, mano. Não tá vendo, João? Não. Só eu que tô vendo, mano. Da onde eu? Irmão, não. Agora eu tô vendo. Agora eu tô vendo. Irmão, ele tá olhando. Ele tá, é um olho mesmo? Eu falei pra você, ó. Falei pra você, ó. Mano. Não tá mais ali, mano. Tô falando pra você, não tá ali, mano, ó. Vamos pegar o povo. Ei, fica esperto, fica esperto. Falei pra você, mano. Falei pra você, eu peguei de chapa, mano. Caramba. Não dá pra subir, mano? Não dá, irmão. Ali é um barranco, mano. Mano, aquilo era gado, não é? Não é, não é, irmão. Ah, não era não, mano. De jeito. Quando não passa carro, fica da hora, né, mano? Vindo pra estrada, vindo pra estrada, tio! Tô vindo, tô vindo, tô vindo. É carro vindo, mano? Irmão, a câmera não tá focando, irmão. É carro, mano. É carro porra nenhuma, cara. A câmera não tá focando, irmão. A câmera não focou, não sei, mano. Porra, é carro, cara. Mano, não tem o cara aqui, mano. Cadê, João? Cadê, João? Minha perna, mano. Nossa, minha perna não presta, mano. Você viu, Grace? Hoje com sua perna? Não, meu joelho não presta, mano. Que isso, cara? A luz, pô. Mano, torci pra cama focou, mano. Porque tava escuro demais, mano. Quer falar um negócio pra você? Você? Pra falar? Morto virar e voltar, não foi, né? Não. Tô vindo, tô vindo, tô vindo. É carro vindo, mano. Irmão, a câmera não tá focando, irmão. É carro, mano. É carro porra nenhuma, cara. A câmera não tá focando, irmão. A câmera não focou, não sei, mano. Porra, é carro, cara. Mano, não tem o cara aqui, cara. Sério, João? Sério, louco, tio. Ai, morcego. Nossa. Morcego, irmão. Que foi? Morcego, quase voando na cara ali, mano. Que é isso, João? Ó, ó. Aqui, ó. Ó. Gente, toma cuidado, hein?
Você vai tentar entrar, mano? Vai de cabeça baixa, mano. Pelo amor de Deus. Nossa, mas legal aqui, cara. Ah. Você doa, mano. Cabeça baixa aí, mano. Cuidado, cuidado. Nossa, passou rajado aqui, mano. Nossa, morcego, passou rajando aqui perto da gancho. Foi meu cabelo, não é isso, mano? Foi mesmo. Mano, esse vidro tava aberto aí, mano. Aquela veia tava aberta aqui ou não? Aberto, eu não sei, do cara. Tá de boa, Luiz? O que que tem no fundo, mano? Ó, tá no vermelho aqui, ó. Nós não somos bem-vindos aqui? Mano, foi a geladeira, João. Foi a geladeira, mano. Mas já deu, irmão. Mano. Não. Que isso, irmão? Que isso? Mano. Não, não. Pá. Porra, essa, mano. Pá. Que é isso? Mano, João, cuidado, João, cuidado, João. Machucou, João. Machucou a perna. Olha lá, Gris, olha lá, Gris. Torceu a perna, irmão. Nossa, eu creio bem. Achei que cheguei. Machucou o seu joelho, irmão? No tornozelo. Nossa, irmão. O que tinha ali? Eu achei o degrau, você pisou falso, mano. Degrauzinho. Vem, fica de olho. Ai, desculpa, mano. Falou, tô aí, mano. Você tá na onde aqui? Tá aqui por perto da gente aqui? Tem algum tipo de simbolismo? Não, que for? Não. Que sinto, mano. É isso, falou mano. Isso, uhum. Não, eu tô arrepiado, cara. Você é louco. Você que passou aqui entre nós aqui, né? Mano, que sensação horrível que deu no meu. Nossa. Qual que é o seu nome? Tá descendo, não. Que sensação horrível. Além de você, tem mais outra pessoa. Tem jeito de você conversar com a gente? Irmão, olha lá, olha lá, irmão. Irmão, acendeu, mano. Tá virando aqui, tá filmando aqui, ó. Acendeu, mano. Chegou ali perto, mano. Tava perto da gente, pô. Você que acendeu ali? Acende ali novamente. Não vai! Ah, mano, você viu, né? Você viu, né? Calma. Por que não?